Como é que é, rapaziada? Estamos aqui para mais um vídeo. Grande amiga. Pessoal, eu vim trazer mais uma react aqui ao canal, porque como vocês têm reparado, as reacts estão muito paradas. E eu decidi trazer mais uma react do mesmo rapper. Também é do mesmo álbum, que é do Jackpot BCB. O som chama-se Já Sabes Como É. Pessoal, se ainda não viram o vídeo anterior, passem no canal outra vez. Primeiro, antes de verem, depois de verem este, passem no outro vídeo. Pessoal, deixem o vosso like, comentem, subscrevam, ativem o sininho, compartilhem e vamos passar ao vídeo. Ao som. Estamos preparados? Let's get it. Muitas vezes parece que a vida não dá, mesmo que esteja sempre a andar para lá e para cá. Procuras respostas, só procuras onde não há. Levanta a cabeça, se te perdes no tempo a mente evapora. Bloqueias na frente da porta, já sabes como é. Já sabes como é, já sabes como é. Já sabes como é, já sabes como é. Já sabes como é. Opina tudo aquilo que é preciso. São direções que fortalecem o teu sentir, sentimentos que acordam o teu instinto, o GPS que te leva sem destino. O tempo passa mas no fundo nada muda. Tu já sabes como a vida é uma puta. Tens que ter força para te manter na luta, nesta corrida onde toda a gente cruza. Fotógrafo pega no retrato, memorizo toda a gente que fez sempre parte. PCV, linha C, está na minha base. Nova escola, velha guarda no mesmo compasso. De zona em zona bato pala para todo soldado. Hip hop não morreu, está dentro do prazo. Hip hop não morreu, está dentro do prazo. Se consomes como eu, nunca ficas farto. Tu já sabes como é. Pessoal, esta primeira parte foi praticamente a ser para nós nunca desistirmos. E a música acho que é simples, como disseram, a mensagem é essa. É para nós nunca desistirmos do que queremos ser, para lutarmos, que é o que nós temos que fazer, pessoal. Não é tipo dizerem, ai, não consegues. Não é com isso vocês vão, prontos, abaixo. Com bocas dessas que vocês vão abaixo, né? Vocês têm que, tipo, lutar, que é aquilo que eu estou a fazer. Eu tenho muita gente contra mim agora aqui no YouTube. Pessoal, mas lutem, não desistam daquilo que vocês querem ser, daquilo que vocês podem ser, e esqueçam os outros, as bocas alheias que se passam ao lado. Bora. Tu já sabes como é. Muitas vezes parece que a vida não dá, mesmo que esteja sempre a andar para lá e para cá. Procuras respostas, só procuras onde não há. Levanta a cabeça, se te perdes no tempo a mente evapora. Bloqueias na frente da porta, já sabes como é. Já sabes como é, já sabes como é. Já sabes como é, já sabes como é. Tu já sabes como é. Não me lembro onde estendia a mão a tropas em terceiros. Hoje em dia só bem no topo da fama, mas vão descendo no topo do respeito. Éramos bros crescemos na zona de G. Em série pelos vistos eu nunca te conheci. Sem motivos trancaste todas as portas. Agora lidas com people que falavas mal nas costas. Está-se bem, cada um cuida de si. Entre vidas paralelas o que importa é family. Valoriza o teu berço, não te esqueças de onde vens. Agradece a Deus por tudo aquilo que tu tens. Segue em frente, tira a volta das intrigas. Sublime quem te mata e a tua mente fria. Consciente, sempre atento na rotina, porque o perigo pode surgir na tua esquina. Já sabes como é. Pessoal, mais uma vez, se vocês forem ao vídeo anterior vão perceber aquilo que eu vou dizer agora. Das facadas. Mais uma vez.
Eu não vou voltar a repetir o que disse no vídeo anterior. Mas pronto, pessoal, se algum dia se acontecer isso, fujam na merda dessas pessoas, esqueçam a amizade dessas pessoas. Pessoal, assim, até agora o som está a ter uma boa vibe, uma boa letra, que para mim é o que está a tornar o som bom. A mensagem dele está, pronto, podia-se um som que devia ir para as tendências, no meu ver, há quem não veja assim, mas um som que devia ir para as tendências. Vamos acabar de ouvir, falta aqui 2 minutos e tal só. Quantas vezes parece que a vida não dá, mesmo que esteja sempre a andar para lá e para cá. Procuras respostas, só procuras onde não há. Levanta a cabeça, se te perdes no tempo a mente evapora. Bloqueias na frente da porta, já sabes como é. Já sabes como é, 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 já sabes. Pessoal, este som acabou. Pronto, tenho agora a pensar que eu. É o seguinte, este som está muito bom. Está. Não dá, pronto, eu não estou a conseguir descrever muito a música, eu não quero insultar, estás a ver? Estão a ver? Podem tipo dizer que eu sou uma bosta a comentar sons de hip hop, eu não quero estragar este som, porque isto está mesmo fixe. Tem uma boa letra, uma boa vibe, um clipe que eu aconselho a ver, vocês conseguem ver porque eu nem estou a tratar de uma aplicação ou uma cena assim que dizia para gravar a tela. Fiz uma coluna em condições para o telemóvel também. Pronto. E pessoal, deixem o vosso like, passem no canal do Jackpot no som e ouçam, tá awesome. Tá. Eu acompanho o Jackpot há algum tempo já, pai há 2 anos, e ele superou as minhas expectativas. Eu tinha, pronto, para estes sons assim. Mas pessoal, já sabem o que é que têm a fazer. Comentem, partilhem, subscrevam. A dica é essa. Fui. Vemo-nos amanhã. Tchauzão.